E o assunto é tema para o cientista político Humberto Dantas. Olá, olá amigos, olá Ana. Ana, eu queria sair um pouco da ideia de aprovação ou não aprovação, de Cristiano Zanin para o STF, coisas dessa natureza, ali pelo Senado, que foi o principal fato político do dia de hoje, enfim. Mas eu queria me concentrar num ponto especial. Será que quando os senadores participam dessas sabatinas, dessas arguições no âmbito da Comissão de Constituição e Justiça, para referendar ou para, né, ignorar, negar, não aceitar o nome, né, a indicação de um presidente da República, será que esses senadores e senadoras trabalham pelo Brasil ou trabalham para eles e para suas narrativas pessoais e estratégias de ordem individual? Por exemplo, eles combinam entre eles pesquisam entre eles observam entre eles o que efetivamente um ministro do STF ou uma ministra do STF precisam ter? Ou eles estabelecem estratégias que podem fazer com que eles ganhem notabilidade, com que eles apareçam, independentemente do resultado que isso tenha para o Brasil, independentemente do resultado que isso tenha para a nação, para o STF, para o guardião da Constituição Federal? A minha pergunta central é essa, Ana. Eu gostaria de saber dos senhores senadores se os senhores estão trabalhando para os seus mandatos ou se os senhores estão trabalhando para o povo brasileiro quando levam estes indivíduos para a CCJ para que eles sejam contratados pelos senhores. Porque o noticiário diz que quem escolhe ministro do STF é o presidente da República. O presidente da República escolhe, Ana, mas quem contrata, quem caneta e diz está contratado é o Senado. Os senhores se portam como contratadores ou se portam como indivíduos que parecem mais preocupados em aparecer individualmente perante as câmeras? Pensem nisso, porque o povo está cansado de teatro parlamentar. Avança, democracia. Avança.